Buena, pessoal desse nosso Brasil, para tu, tche, que não me conhece, eu sou o Tiburcio, o gaúcho da Praça Nossa, e tô aqui para dar um baita do recado para ti. Fernando de Castro, cantor e grande compositor, tá fazendo o maior sucesso por onde passa, ti. E eu, além de amigo, sou fã, né? Fernando de Castro, procure na rede social sucesso logo, logo em todo o Brasil. Um abraço para você, Chiruzada.